Desculpe, é que eu estou ocupada. Em que posso ajudá-las? Eu tava! E procurei por toda a cidade! Eu procurei, e procurei, e procurei... E sabem o que eu encontrei? Nada! Nunca vai ser uma corredora, porque você é um bug! E é o que sempre vai ser! Tá tudo aqui! Todos os voos foram cancelados! Está, tá nevando! Jingle Bells! Ha, 5 semanas assim, é? Eu encontrei provas incriminadoras que podem provar quem é o pichador. E ele está aqui nessa sala! Eu sinto muito, Alteza. É uma pena que o nosso casamento tenha atrasado, não é? Sim, sim, estou pronta! Vocês não deviam começar uma luta! Você está procurando por mim? Você deve estar mais calmo agora. Uhum.